Carta aos Hebreus, capítulo 1. Passando por uma longa linha de profetas, Deus falou aos nossos antepassados séculos a fio, de diferentes maneiras. Em tempos recentes, a comunicação foi direta, por intermédio de seu Filho. Por meio do Filho, Deus no princípio criou o mundo, e no fim tudo vai pertencer ao Filho. O Filho reflete perfeitamente que Deus é e está selado com a natureza de Deus. Ele mantém tudo unido pelo que diz, palavras poderosas. Depois de ter consumado o sacrifício pelos pecados, o Filho tomou seu lugar de honra nos altos céus ao lado de Deus, sendo maior em posição e domínio que qualquer anjo. Alguma vez Deus disse a algum anjo: "Você é meu filho, hoje me alegro em você"? Ou: "Eu sou o seu pai, ele é meu filho"? Quando ele apresenta seu filho com todas as honras ao mundo, ele diz: "Todos os anjos devem adorá-lo". Mas com respeito aos anjos, diz: "Os mensageiros são ventos, os servos são línguas de fogo". Mas ao filho ele diz: "Tu és Deus e estás no trono definitivamente, teu governo tudo corrige. Tens prazer quando as coisas andam bem e repudias quando tudo está errado. É por isso que Deus, teu Deus, derramou óleo aromático sobre tua cabeça, fazendo-te rei, muito acima dos teus queridos companheiros". E mais uma vez ao filho: "Tu, Senhor, deste início a tudo. Estabeleceste os fundamentos da terra, depois modelaste as estrelas no céu. Terra e céu se desfarão, mas tu jamais. Eles se gastam como roupa velha. Tu irás dobrá-los como um manto usado, e então os guardarás. Mas serás sempre o mesmo, ano após ano. Nunca irás definhar, nunca irás desvanecer". E alguma vez ele disse algo parecido a algum anjo? "Assente-se aqui ao meu lado direito, até que eu faça dos seus inimigos um descanso para os pés". Não é óbvio que todos os anjos são enviados para ajudar os que foram designados para receber a salvação?